happen. Vai. Deixa eu ver. Tio tá muito raro também. Deixa eu ver. Nossa, velho! Nem vai poder mostrar no canal, pô. Acho que é mais o sangue que tá dando essa expressão mesmo. Tipo, se o sangue for embora, acho que tá suave. Não, calma. Deixa. Agora fica mexendo, só isso. Ó, abre os outros. Tá falando que isso? Aqui, ó. Tá bom, assim, por favor, pelo amor de Deus. Calma aí, põe aí o taco pra ajudar ele. Ó, tá bom. Vai ser sua primeira caçapa da vida. Vamos ver. Vai. Ai, que ódio, mano. Vai. Vamos dar um pulo no 3. Caralho, dois. Dois, três. Quem acertar a travessão vai ter direito a dar bicuda na bunda. As pessoas que erraram. As pessoas que erraram ficam enfileiradas ali no gol. Ah, não, não. De costas. Meu Deus. Ué. Aí, ó. Caraca. Vai, dimensão. Vai, Júlia. Manda mensagem pra todos, Diego, você tá bem? Ó, eu peguei trauma de fazer mortal. Nunca mais. Nunca mais eu faço na minha vida. Só com proteção.